E é o Porca Véia e o Cavalo Tostado. Essa música que está no tom de Sol maior. Vamos usar o acorde do Sol, do Ré, do Dó e também do Lá menor aqui na introdução para a gente executar aí, então, essa música, né? Essa música linda aí que o pessoal toca bastante nos bailes, né? Uma música aí que usa uma marcha gaúcha. Eu modifiquei uma marcha que eu tinha aqui, coloquei umas guitarras diferentes, uma batida de bateria também um pouquinho diferente para ficar próximo à música do Porca Véia. Ela está aí na velocidade de 116 BPM. É uma música lenta, né? Considerando com a marcha normal aí das bandas. Essa música está em 116 BPM. Então nós vamos utilizar aqui parte de terças, né? Iniciando no Sol e no Si, no Lá e no Dó, no Si e no Ré, no Dó, Mi, Ré, Fá sustenido, aí Mi e Sol, e o Lá com o Fá sustenido aqui também, né? Então vai partir aqui. Devagarinho. No acorde do Sol. Aí aqui vai pegar depois do Ré, né? Vai pegar o Lá menor. E faz a mesma coisa as duas vezes. De novo. Aqui na volta, né? Aí vai repetir de novo. Aí aqui vai vir lá de cima e vai pegar um Lá menor também aqui, ó. Essa é a primeira parte. Vou passar de novo, devagarinho, toda ela. Essa da primeira parte. A segunda parte, ela vai pegar o Dó, né? Vai iniciar aqui. Ré. De novo. Finalzinho é igual o da primeira parte, né? Toda ela mais uma vez. Então foi aí o Cavalo Tostado do Porca Véia. Eu vou pedir para que você deixe seu like, né? Compartilhe também o vídeo,
deixe seu comentário, estou respondendo aí todos praticamente os comentários que deixam. E eu agradeço muito a cada um de vocês que partilham e estão aí em sintonia comigo toda semana. Valeu, grande abraço, até mais.